é fundador e diretor artístico dos Angels of... Perdão? Dos Angels of Dance. Desculpa, Kiko. Mas ainda não acabou, porque o Kiko tem um currículo invejável. É campeão mundial de hip-hop, International Hip-Hop Federation, bailarino dos MTV Awards, Lisboa, é coreógrafo e bailarino de vários artistas nacionais e internacionais, é coreógrafo de Turco Bota, diretor artístico e fundador da companhia Angels of Dance, diretor técnico da FGP, é bailarino em programas televisivos, fundador da primeira academia de street dance em Portugal, vencedor de vários campeonatos nacionais e vice-campeão ibérico.
I take pictures while you do your dance. I can make you friends on Instagram. Separated till I deeply penetrated, then I take it out and wipe.